After 3 rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All 3 judges scored this contest 29-28 for the winner by unanimous decision, Priscila Cachoeira. I'm here with the winner, Priscila Cachoeira, receiving her purple belt from her coach. Clearly very emotional right now. Priscila, congratulations on an amazing fight. Hello. I'm here with the winner, Priscila Cachoeira. Wow, what an incredible fight. How confident were you that you were going to be the winner just then? Que luta incrível. Obrigada. Quão confiante você estava que você venceu na hora da decisão? Cara, a minha confiança primeiramente em Deus. Família Ogundarruci, amo vocês. Mas tá vendo essa equipe aqui, ó? Satim Figueiredo, todo mundo que estão lá. E os que vieram, tá vendo esses 3 aqui, cara? A minha confiança não é nada mais, nada menos a confiança do trabalho deles. É eles. Aqui, eu entro aqui, mas eles entram junto comigo. E eu sou eternamente grato por ter vocês comigo. Essa é a minha confiança. Man, I was confident, first of all, confident that God was going to be with me, but first and foremost, I come here into this octagon, but they are here with me. I love those 3 people. I love everyone in Brazil that's with me. My team, I have confidence in my team all along, and that's why I had confidence I was going to win. Well, I'm sure everybody in Brazil is very proud of you right now. In the 3rd round, it seemed like something clicked and you just went crazy with the elbows, one after the other. What was going through your mind? Com certeza que o Brasil está muito orgulhoso de você. No 3º round, de repente, alguma coisa clicou ali, você começou a entrar com o cotovelo para tudo quanto é lado. O que aconteceu? Olha ali, ó. Essa baixinha aqui, antes de eu vir, ela virou pra mim e falou assim, porque ele falou, olha, Pedrito, se você fizer um lutão, você já tá mais do que a hora, você vai pegar a roxa. E ela brincando virou pra mim e falou assim, e se você entrar com o cotovelo, eu te gradoo preta de Muay Thai. Mas é uma incrível menina, só tenho a agradecer. Escolha perfeita, me ajudou do início ao fim, vem me ajudando aí durante meses. E, equipe, esse aqui, ó, não me solta, esse é um pai pra mim, é um pai de verdade. E, cara, só tenho a agradecer a Tim Figueiredo, Pepe, você é sinistro, cara, de verdade. E eu faço questão de você ainda estar aqui comigo. Chefe, a galera Tim Figueiredo, Belém do Pará, Davidson, eu amo vocês, minha família, minha mãe. Nael, você é sinistro, a pedita nasceu das suas mãos. Okay. We gotta get through this. Eu quero bônus, hein? Dana, Mickey, eu quero bônus. Clearly very happy. Congratulations, Priscila Cachoeira, everybody.